É, eu sou muito burro, mano. Não tá abrindo o vocal não, velho. Imagina se eu tenho um ataque de invisível aqui. Véi, eu tenho que entrar. Olha. Ah! Eita. Bom. Passa da. Vira a terra. Não, mano, agora é sério. Vamos ser normais. Vamos lá. Olá, grande amigo. Como foi o trabalho hoje? Como grande amigo? Dia? Meu trabalho, mano, né? Tá complicado. A crise econômica da Cuba lá está iniciando uma guerra democrática. É, mano, isso aí. Mas você é esquerdista ou direitista? Eu sou meísta, velho. Você apoia judeus? Não, porque eu acho o Lula um cara muito honesto, tá ligado? No máximo de novo, segundo, velho. Aquele dinheiro lá que ele pegou, tá ligado? É tudo limpo pra porque ele precisava, mano. Coitado. É, velho, precisava comprar as fraldas dos filhos. Gente, pra viver, tá ligado? Tipo, um dia, 100 milhões é muito pouco, cara. Porque a situação brasileira está caótica. Ainda mais com dólar, 5 reais. É, o dólar está 6 reais, mano. Pelo amor de Deus. 6? Eu vi que tava 5. Eu tô enganado, cara. Mas ninguém sabe que eu tenho um pacto com a Dilma, tá ligado? Só eu aqui. Sim. Eu vou denunciar essa gravação para o Ministério de Justiça Democrática. Ih, rapaz. Só mas... não sei o que você faz de propina. Tipo, 2 reais serve? 2 reais? Sim, senhor, grande amigo. Adiciona um zero aí. É, então, dois reais e 15 centavos? Isso tem zero, grande amigo. Sei lá, né? 15 vezes 15 igual a 30. Miserável, quem te ensinou, hein? Não, porque a educação brasileira está num nível altíssimo, tipo, europeu, tá ligado? Europeu. Cara. Senhor. Pois não, grande. Educação amigo. No Brasil. A educação. Fala, arrombado! É. Não, desculpa, grande amigo. Por favor. A educação do Brasil ficar péssima. Ainda tem que melhorar muito. Por favor. Pra situação. Pra educação brasileira ser péssima, ainda tem que melhorar muito. Sim, mano. Que mano. Eu passei do solo com o máximo. Ai, meu Deus do céu. Sim, mas calma, eu me exaltei um pouco, grande amigo. Mas a situação, eu creio que esteja muito boa para o Brasil, entendeu? Que melhor não pode ficar. Tô indo pro penúltimo agora. Eu mandei o penúltimo. Eu também, grande amigo. Isso sempre deu jeito para nós. Não, eu não acredito. Eu estou indo por último, grande amigo. Sim, como vai a saúde? Como vai a saúde da tua filha, aquela arrombada? É, continua com o largo, continua com o largo, né? Que falta de ligação, não é cu, é ânus. Sim, não é cu, mano, é ânus. Ela está com ânus alargado. Ele foi largador, virou emo? Emo? Sim, mano, ela sempre foi emo. Ela virou desde 2016. Oh, velho amigo, já estamos em 2016. Oh, é mesmo, nem olhei o calendário. Nossa, faz tanto tempo que eu não olho o calendário, eu não sei nem que dá até hoje, mano. Mano não, né? Grande amigo. É. Calma, eu vou mandar outra, que eu tô nervoso, eu quase cliquei uma mais aqui. Ah, meu Deus! É a idade da sua mãe, é quadrada. Caramba. Sim. Eu vou mandar o segundo aqui. A sua é o cubo. Mandar a última aqui, grande amigo. A segunda vez que eu tô te vendo. Metade, grande amigo.
Empatei, grande amigo. Ô, grande amigo, é isso aí. É isso aí, é grande. O que isso? Com o que aprendemos hoje, grande amigo? Aprendemos que... Calma, cala a boca. Aprendemos que devemos sempre mantermos o diálogo, porque o diálogo leva à causa da vida, tá entendendo? Vamos lá, vamos para DDC, né? É, DDC pra ninguém, porque ninguém tá aqui jogando comigo, né? Então vão todos se lascarem. Beijo no toba, medira. Vão tomar o olho do seu toba. Medira, DDC pro Heitor, pro pessoal do Hard, como sempre. Pro Carlos, que eu esqueci de... O Carlos lá, o gringo lá, que eu esqueci da DDC no vídeo anterior. E é isso, falou, galera. Mano. Pessoal do Hard lá todo. É nóis, falou. Vai, Brasil. Brasil não, Alemanha. Vai, Brasil. Buguei. Falou.